Aí pessoal, esse aparelho aqui ó, chegou pra mim. Ele tava estralando muito, fazendo muito barulho. Ele é um Electrolux. Então pessoal, deu uma olhada. Ele também não tava acionando. Ele deu uma olhada também nessa chave. E aí pessoal, eu quero também passar para vocês que esse aparelho aqui ele só aciona se você colocar essa colmeia aqui no lugar. Se ela tiver sem, ela não vai funcionar, viu? Então pessoal, aqui é um climatizador. O nome desse aparelho aqui, ó, climatizador de ar. Então pessoal, o defeito da zoada dele tava aqui, ó, essa engrenagemzinha aqui, ó, pessoal, quebrada, ó, dentro desse motor aqui, ó. Beleza? Então fica a dica aí.